Estamos aqui na aldeia Tecoaitu, próximo ao Pico do Jaraguá, onde antigamente o esgoto gerado pelas casas era direcionado sem tratamento diretamente para o Ribeirão das Lavras, que pode ser visto aqui atrás de mim. A Água V foi contratada pelo Centro de Trabalho Indigenista através do programa Aldeias para realizar um estudo de como estava a qualidade da água do Ribeirão das Lavras, desde a comunidade Chica Luísa, que fica mais a montante, até o final mais a jusante da aldeia Tecoaitu, onde foi descoberto que a qualidade da água diminuía ao passar pela aldeia. Por esse motivo, foram montados dois sistemas de tratamento de esgoto para que esse efluente gerado possa ser encaminhado com tratamento para o rio. O sistema de tratamento de esgoto consiste em uma caixa de gordura que pega o esgoto gerado pela pia da cozinha, a caixa de passagem que coleta todo o esgoto das duas residências, ou seja, do banheiro, da lavanderia, e encaminha para as fossas, onde tem três fossas sépticas em série. O objetivo dessas fossas é reter os sólidos gerados do esgoto. Depois da fossa, o esgoto é encaminhado para três filtros em linha, que são filtros plantados, onde o leito filtrante é brita 3 e bambu coletado da própria aldeia. Após os filtros, o esgoto é encaminhado para a caixa de desinfecção, onde depois é encaminhado diretamente para o rio Ribeirão das Lavras. Uma equipe de indígenas foi capacitada pela Água V para a montagem desses dois sistemas de tratamento. Meu nome é Jurandir, sou professor do quinto ano, né? Sou morador aqui da terra indígena do Jaraguá. Nossa comunidade chama Tecoaitu. Queria falar um pouco do tratamento de esgoto que a gente tem aqui, né? Que é ecológico, né? E foi uma iniciativa nossa junto com o pessoal do programa Aldeia, né? Que é o pessoal do CTI e prefeitura, né? Que nosso sistema era um sistema comum, né, de fossa, né, que para nós assim era um problema, né, porque tinha época de chuva que transbordava aquele esgoto, aquela água preta, né, aquela coisa bem, bem desagradável. Né. E com esse sistema não, ela tem a saída para o rio. Só que aí que é legal, porque ela vai para o rio e não vai suja, ela vem. Porque ela tem um tratamento de raiz, que ela vai passando em várias etapas e vários filtros até chegar no nível bom, aceitável para voltar para o rio. Que na verdade esse rio para a gente, para a comunidade indígena, é muito importante. Né? A gente dá muita importância para o rio. Ainda mais para esse aqui, que quando eu era criança era um rio que a gente bebia da água dela, a gente cozinhava, né? Que é um sistema legal.